Hoje a gente está aqui para mostrar como fazer pizza. A gente vai precisar de meio copo de óleo e dois copos de inteiro de água. Agora a gente vai botar o fermento aqui, o líquido que eu acabei de botar. O fermento é de pão. Agora você vai ter que misturar. Eu? Enquanto isso, eu vou botar a farinha. Mas, claro, olha só, acho que tem uma formiguinha aqui, olha. Que beleza. Acabou de fazer, foi uma imensa cagada. Sorte que a gente tinha mais. Por isso que a gente trocou o copo. A gente ficou tão desesperado que a gente esqueceu de falar pra você que a gente botou o sal. Mas não dá pra ver, não. Mas agora a gente vai mexer. Tá chegando farinha! Gente, agora a gente vai derramar só metade desse líquido que a gente tinha feito com fermento de pão e óleo e água. Só metade, hein? Gente, agora a gente vai mexer. Mexa com a faca! Nunca dá pra parar agora? Gente, agora que a gente já acabou de misturar, ela tá bem assim, né? De grudar na mão. Agora a gente vai fazer assim, pra ela amassar com a mão. E pra ela ficar boa, você tem que amassar até o ponto dela não ficar grudando na mão assim, tá? Gente, pra ficar mais fácil, a gente vai pegar de baixo, de cabeça pra baixo e vai derramar aqui. Esse tá quase no ponto. Olha, tá no ponto! Pra minha mãe pra não ficar chatinha, a minha mãe, que é quase a produção, dividiu no meio e a gente vai fazer assim. Oi, gente, como tá tão difícil de deixar no ponto, a gente botou um pouco de farinha de trigo. A gente vai amassar até não ter mais essa farinha de trigo. Gente, agora a pizza tá ótima. A gente vai deixar descansando uns 40 minutos. Gente, olha como a massa cresceu depois de a gente ter deixado 40 minutos. Agora a gente vai espalhar o molho de tomate. Oh,
gente, agora a gente vai botar o queijo em cima do negocinho aqui que a mãe de tomate. Um, dois, três. Olha, gente, agora a gente vai botar a calabresa. Agora eu vou botar um pouquinho disso aqui que eu não sei qual é. Alho. É, alho, que eu acabei de falar. E a gente só vai botar no meio do bacon. Agora a gente vai botar um pouquinho de anéis nesse lado. Eu adoro pizzas. Agora a gente vai botar nossas pizzas no forno. Eu tô com vontade de comer pizza. E aí, João Pedro, será que essa pizza ficou boa? Ai, eu tô doida. E hoje é bom que ficou. Hoje é bom. Eles estão uma mansão. É de alho bresa? Esse aqui que tem calabresa e bacon? Gente. Agora muito bom. Delícia. Crocante no fundo. Ó. Fininha. Muito bom, filho. Vou aprender a fazer pizza com você. João Pedro mandei cartões, parabéns. Ai, qual é a minha? É de calabresa, filha. Filho, boa, já... agora dá tchau, dá tchau. Tchau, gente. Obrigada por assistir o meu canal. Obrigada por assistir o nosso canal. E não se esqueçam de se inscrever. E comentem.